quando a gente falou desde do princípio em redes de pacotes comutados esteve implícito desde o início talvez a gente não tenha falado especificamente sobre esse ponto em nenhum momento de que aqueles pacotes eles têm que carregar assim com uma carta tem um endereçamento um destinatário remetente o destinatário é o endereço mais importante mas então todos os pacotes que trafegam numa rede de pacotes comutados eles têm que ter um endereçamento para garantir que aquele pacote seja entregue no destinatário correto. Ao longo do tráfego desse pacote na rede, inclusive, os endereços podem ser trocados por nós, intermediários que tenham esse papel. Por exemplo, os roteadores, lá tem alguns que vão fazer uma modificação no endereçamento de acordo com o tráfego entre redes locais ou, ou redes maiores. Mas o importante é que cada. Destinatário tem um endereço único dentro do escopo da comunicação, para ter certeza que um pacote específico vai chegar até ele. Um asterisco, veremos no final que tem tipos de pacotes que são feitos para serem entregues para vários destinatários. Mas aí são endereços específicos para aplicações específicas. Mas a regra é: cada destinatário tem que ter um endereço único para que, dentro do escopo, vamos falar da internet, a nível global, um pacote seja entregue até, até ele com sucesso sempre. Nós veremos dois tipos de endereço principais, que correspondem ao um endereço físico e o um endereço lógico. O endereço físico é um endereço que é único em uma rede local. Pois o escopo de, de que ele é utilizado é somente localmente no, numa rede, seria numa LAN, dentro de uma casa, dentro de uma empresa, dentro de uma instituição, e ele, ele identifica individualmente somente o dispositivo. Ah, podem ter uh, dispositivos com o mesmo endereço físico em redes separadas? Até pode, porque eles nunca esses dados vão trafegar diretamente entre eles e eles não vão ser confundidos. Mas esse endereço físico eles, ele é, só é válido dentro daquela rede, não é válido fora daquela rede. Ou seja, localmente, os meus dispositivos que estão na minha casa, lá se eu tenho um celular, um computador, uma TV, outros dispositivos ligados na rede, eles se conhecem e conhecem os, os endereços físicos dos outros dispositivos naquele local porque afinal todos eles estão a nível da camada de enlace de dados próximos porque eles usam o mesmo cabeamento ou todos eles usam Wi-Fi que é o mesmo canal físico de comunicação todos eles conhecem um ao outro e conseguem trocar dados diretamente entre um e outro o máximo que vai ter é um intermediário como a gente viu lá um intermediário que também conhecia a camada de enlace que ele pode ver Enviar para o lado correto. Ah, o meu computador está enviando uma, um pacote para o celular para trocar um dado, para acessar uma informação. O máximo que vai, vai ir até o, o, o. Vamos chamar de roteador da forma mais simplificada. Um dispositivo, uma central de comutação que eu tenho aqui em casa, que é um roteador, que, que é um, um pequeno switch, algo que está ali, ele vai interpretar aquilo ali e vai enviar para a porta correta em que o meu celular está conectado. No caso, é o Wi-Fi. Esse endereço físico. Corresponde ao endereço físico que a gente chama de Mac. E no exemplo, como a gente abriu, capturou um pacote na, na Wi-Fi, aqui em casa. Uh, não, foi capturado na internet aqui, no caso. O endereço Mac que esse pacote continha, ele tem a seguinte forma... formatação: são 6 bytes de... que representam o endereço. Cada dois números aqui correspondem a um byte, porque estão codificados em hexadecimal. 0, 0, cada zero, cada caractere tem 4 bits. Então, um byte, dois bytes, três bytes, quatro, 5, seis. A codificação hexadecimal é aquela que em cada caractere vai de 0 a 9 e utiliza também as letras de A a F. Então, aqui tem um, um FB7A, mas cada um deles, cada dois caracteres correspondem a um byte. Se a gente olhar bem o cabeçalho Destacando aqui um cabeçalho de um frame internet ou um quadro internet que foi capturado. A gente vê aqui que o endereço do destino desse pacote era 3333 c c A gente visualiza claramente aqui nos dados transmitidos: endereço do destino. Primeira parte. E o endereço de origem, para saber para quem seria respondido essa, esse pacote depois, caso fosse necessário gerar uma resposta. É o 6432A831E90D, que está destacado aqui embaixo, como esse endereço de origem. E logo em seguida, inclusive, para fechar a análise aqui do cabeçalho desse quadro, vem o 86 dd que corresponde a frame dizer que ele vai carregar no campo de dados dele um datagrama IP versão 6, IPv6. Então esse aqui é um endereçamento físico em que os dispositivos próximos se enxergam diretamente. Se eu enviar um pacote com um determinado endereço físico para fora da minha rede, provavelmente ele não vai servir para nada, se fora da minha rede ele não é interpretado. Então, esse endereço físico só vale nesse escopo. Se o pacote precisar sair da minha rede, da minha casa e ir para fora, quando esse pacote que eu estou transmitindo a minha, a minha meu vídeo aqui ou então se for abrir uma página web o endereço físico do lado de fora vai trocar, porque só fica no escopo da rede interna. O meu roteador, que é tá no meio do caminho, que na verdade vai fazer o papel de gateway no meio do caminho, a gente vai ver o que é isso mais tarde, ele vai modificar o endereço físico para o contexto de fora, de quem mais ele consegue conversar do outro lado, da outra interface de rede dele. Já o endereço lógico, ele é o um endereço que está no nível da camada de rede, e esse vai ser mantido o máximo possível, e ele pode ser roteado entre redes diferentes. Esse é tipicamente. O endereço do, internet versão 4, do protocolo internet versão 4, ou internet versão 6, mais comumente, corresponde à camada de rede e ele tem uma informação mais completa. Porque pelo tamanho que ele tem, uma parte desse endereço ele corresponde a identificar qual a rede esse, esse, esse dispositivo pertence e a outra parte quem é o dispositivo especificamente. Uh, se a gente olhar aqui, um, analisando um pacote que contém uh, endereços de origem, source, e origem, endereço de destino, destination, aqui, são tipo IPv6, então se a gente for contar quantos bytes cada um deles é representado, vamos olhar aqui destacado o endereço de, de destino. FF02 dá 1. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16 bytes. Cada dois caracteres é um byte. Para gerar o um endereço de destino e também são 16 bytes para o endereço de origem. Se vocês olharem aqui nessa representação de cima, os zeros são omitidos. Vejam essa tripa enorme de zeros aqui. Eles foram omitidos naquela representação. Da mesma forma, o endereço de cima também, onde tem dois pontos, dois pontos, eles também foram omitidos. Mas são 16 bytes que é esse endereço. Faz sentido que esse endereço lógico ele seja maior do que 6 bytes, como é um endereço físico, porque esse endereço tem que ser único a nível global. Então, cada dispositivo conectado à internet no mundo, que use o protocolo da internet versão 6, vai ter um endereço IP, versão 6, de 16 bytes único. Aí, se vocês forem olhar a quantidade de endereços disponíveis. A gente vai ver no trecho relacionado com o endereçamento IP da aula de hoje. Mas então esse endereçamento ele vai ser mais ou menos mantido fixo, independente de onde esteja trafegando o pacote. Eu estou usando o Wi-Fi. Saiu do Wi-Fi, o meu pacote foi visto pelo meu roteador, o meu gateway aqui e foi enviado para um cabo de fibra óptica do lado de fora. O endereço físico vai ser modificado, porque a rede do lado de fora, que está no lado do cabo de fibra óptica, é uma rede separada do que é a minha rede interna. Então ele modificou o endereço físico e reenviou para lá o pacote mas o endereço lógico vai ser mantido, porque o endereço lógico é independente do tipo de rede em que está inserido. Se eu enviar daqui um pacote, e vou pegar o exemplo de novo, extremo, chegar no Japão, ele vai chegar exatamente com o mesmo endereço lógico, de origem e destino, lá quando for entregue, apesar do, do cabeçalho da parte de equivalente à camada de enlace, que é a, a camada que tem aqui, que tem o endereço físico, ter sido modificado ao longo do caminho, o que está na camada de rede aqui, Vai ser mantido. Por que tem mais bytes? Também é uma coisa importante para poder contemplar mais dispositivos. Né? Hoje em dia, aparentemente, já tem mais dispositivos conectados à internet do que pessoas habitando o planeta Terra. Então, é necessária uma quantidade grande de, de endereços disponíveis aí, para cada um conseguir ter um endereço exclusivo. E se a gente for observar também um detalhe que eu comentei antes, é que em geral, os bytes mais significativos, os que estão mais à esquerda, eles correspondem, não necessariamente só o que eu destaquei aqui, mas uma fração deles, corresponde à identificação a qual rede vai ser entregue esse pacote. Eu vou destacar alguns aqui só para chamar a atenção. Por exemplo, esses daqui. Não sei quantos são exatamente, agora o um detalhe. Depois a gente vê mais detalhes isso. Mas outros que estão mais à direita, é a continuação aqui, ó. Serão os bytes que vão identificar cada dispositivo dentro daquela rede. Então, os dispositivos no meio do caminho que vão rotear esse pacote, eles vão olhar para a parte mais à esquerda aqui e vão direcionar para uma certa, uma certa rota aquele pacote. E somente quando chegar lá no destino, é que os, os dispositivos de uma rede interna na qual vai ser entregue aquele pacote vão olhar para os, para os bytes menos significativos ou mais à direita, para ver quem aqui dentro dessa rede, então, afinal, é o endere endereçamento final. É uma lógica parecida. Quando eu analiso uma, um endereço de uma carta, eu começo olhando pelo país de destino, depois eu olho pelo estado de destino, depois pela rua, pela cidade, pelo bairro, pela rua. Aí, finalmente, eu olho para o endereço daquela casa específica na qual você entregue. Também tem uma lógica similar a essa, mas em vez de separar aí por por escopos, por país, por estado, por cidade, por rua, bairro e rua. Eu simplesmente ó, os, os roteadores no meio do caminho olham para os bytes que estão mais à esquerda, mais significativos, e quando chegar lá perto do destino, eles olham, olham para o mais à direita. Como eu disse lá que o endereçamento era sempre único, com uma ressalva, com um asterisco, nem sempre é único, existem tipos de endereçamento mais comum, para pacot, pacotes é o, o tipo unicast, que é um destinatário único, que é basicamente todos os, os exemplos que a gente deu até agora. Um Pacote. pacote tem um endereço de destino e ele vai ser entregue naquele destino. Mas existem alguns serviços e aplicações e que podem utilizar endereços específicos, endereços especiais, que são chamados multicast, que determinados grupos de usuários vão receber o pacote, que ele vai ser enviado em geral numa rede local e aí todo mundo vai receber uma cópia daquilo e todos que, que se identificarem como sendo parte daquele grupo vão aceitar o pacote. Ou também outros que são chamados broadcast. Em que esses broadcasts, que são mais comuns do que multicast, a gente vai ver, eles fazem funções específicas de que eles vão ser transmitidos e todo mundo vai receber uma cópia. Absolutamente todo mundo vai receber uma cópia dentro dessa rede local. E aí, todo mundo vai avaliar se na sua camada de, de transporte ou aplicação faz sentido aquele pacote e é útil. Se não for útil, simplesmente descarta. Mas vamos, vamos tentar localizar isso aqui, broadcast enviado para todos. Multicast para alguns selecionados conforme políticas e definição de grupos. E unicast para um destinatário somente. Cuidado, não tem como fazer um, um envio de um pacote em broadcast na internet a nível, vamos dizer, global, para todo mundo receber. Não faria sentido, imagina. Mais de 6 bilhões de dispositivos comunicando e volta e meia, um deles, manda um pacote aqui para todo mundo. A internet inteira seria virada só em pacote de broadcast. Seria que nem o pessoal distribuindo folders na rua aí. Qualquer um passa e recebe um folder e tem que ficar passando coisas adiante para todo mundo. Então o broadcast ele tem domínios específicos no qual ele vai ser retransmitido. E esses domínios têm a ver com redes locais. Inclusive está aqui embaixo explicitado aqui. Enquanto que o pacote unicast ele sempre vai ser roteado adiante, o broadcast ele vai, vai ter um escopo. Na qual, olha, daqui ele não passa. Eu, alguns dispositivos no meio da rede não vão aceitar transmitir eles adiante por exatamente uma política de controle de acesso de pacotes, e que talvez do outro lado daquele, daquela, daquela, daquele link de comunicação ninguém se interesse pra, por esse pacote. Como a gente viu, o broadcast ele tem muitos dom, múltiplos domínios, então, é um tipo de pacote especial. E ele é necessário geralmente para gerenciamento de dispositivos, por exemplo, alguns pacotes que são enviados para descobrir novos hosts ou novos dispositivos naquele, naquela rede, e também para configuração. Um broadcast típico que é enviado é: quando eu conecto um novo dispositivo na rede, ele envia um pacote dizendo: Olha, eu sou o fulano, meu IP e é tal. Ou então, se ele não sabe a configuração, ele envia um pacote dizendo: Eu estou aqui, não sei o meu endereço. E literalmente é isso que acontece a maior parte dos computadores, quando eu ligo um cabo de rede ou conecto no Wi-Fi, a primeira mensagem enviada do dispositivo é dizendo, ele tem um endereço genérico que ele envia, e ele diz, olha, eu estou aqui, eu quero uma configuração se alguém puder me fornecer. E é um E como a, a, na primeira conexão o dispositivo não sabe o seu endereço, ele envia um pacote tipo broadcast e dizendo, ó, ah, se tem alguém aí que sabe, sabe distribuir configuração a gente vai ver que tem um protocolo específico e que os, alguns dispositivos principais implementam isso esses dispositivos vão responder com uma configuração mas inicialmente então como ele não conhece ninguém na rede ele vai mandar um pacote tipo broadcast uh, pacotes enviados para todas as portas não dar a rede esses pacotes de broadcast então eles são enviados vamos dizer sem uma restrição não tem um destinatário único e eles têm uma lógica de funcionamento similar ao que acontece na rádio difusão, por exemplo, rádio AM, rádio FM, televisão também, em que numa determinada região todo mundo pode receber, apesar de que muitos não se interessem. Eu posso não ter a televisão ligada agora, mas o sinal da televisão está chegando aqui, se eu quiser. E mas essa lógica só funciona em redes locais. Agora voltando para redes de pacotes comutados, né? Em que isso vai ocupar a rede, né? Então é melhor reduzir a quantidade de Uh, dispositivos de pacotes sendo enviados com essa lógica de Broadcast e afinal todo mundo vai se ocupar um tempinho tentando interpretar ele e ver o que ele, se ele é útil ou não para mim uh, Para a gente for olhar no meio físico, ou endereço físico de Broadcast ele é tudo F, ou seja, todos os bits têm nível lógico alto no endereço Aí os outros dispositivos que estão se comunicando na rede, mesma rede local vão entender que aquilo é um pacote de broadcast, e vão aceitar e interpretar ele, ver se é útil ou não para ele. Já do ponto de vista da camada de rede, vejam bem, esse aqui é o endereço físico, aquele primeiro tipo que a gente falou lá em cima. Já do nível de camada de rede, que a gente chama de endereço lógico, existem variações do tipo de, de pacote ou qual endereçamento tem que usar para ele ser um pacote de broadcast. Mas aqui tem uma representação do endereço IP versão 4, que a gente vai ver em detalhes. Mas no IP versão 4, os últimos bytes aqui, no último byte, no caso como eu estou destacando, eles são utilizados para representar um broadcast. E no caso, o endereço do broadcast, que significa todos que receberem devem aceitarem e, e interpretar esse pacote, ele tem os últimos bits então ligados, todos em nível alto. 255 corresponde a 8 bits todos em nível lógico alto, ou seja, um byte, assim como o FF também. Só que aqui tem uma representação hexadecimal. E aqui uma representação decimal. O então, endereçamento também é importante para isso, porque existem endereços específicos para que todos os dispositivos da rede aceitem aquele pacote, ou seja, tipo Broadcast. E como eu disse que é limitado o escopo no qual se pode transmitir um pacote de Broadcast, e o escopo é exatamente uma rede local. O que, que esse diagrama indica aqui embaixo? Aqui eu tenho um roteador central, aqui que é um roteador tipo... Pode ser lá na minha, no meu Provedor de acesso à internet Ou pode ser o meu próprio Roteador aqui do meu Aqui em casa, no switch que está aqui em casa Também para de roteamento Quando algum dispositivo aqui dentro Dessa rede aqui que diz Domínio de broadcast número 2 aqui embaixo Transmitir um pacote de broadcast Pode ser aquele pacote de configuração lá Perguntando, ah eu não tenho configuração Ou então outro tipo de pacote De broadcast típico eu quero abrir uma pasta compartilhada no Windows. Para o Windows identificar outros computadores na rede, ele também manda pacotes de broadcast perguntando quem tem pastas compartilhadas, quem tem impressoras compartilhadas, coisas do tipo. Ele vai enviar um pacote de broadcast e esse dispositivo que está aqui no meio, esse centralizador aqui, que é um tipo um switch, ele vai permitir reenviar o broadcast. Adiante, não tem problema nenhum. Só que no primeiro momento que se encontrar um roteador no meio do caminho, que o roteador é aquele dispositivo que vai interpretar o que existe na camada de rede, ele não vai passar adiante aquele pacote de broadcast. Porque senão, todos os roteadores encaminhassem adiante pacotes em broadcast, pacotes endereçados a todos na rede, a internet seria virada só em broadcast. Não teria como espaço para outra pessoa, ou outro tipo de pacote, trafegar. Já do lado de cá, onde diz domínio de broadcast número 1, um, é um dispositivo ligado direto no roteador. Qualquer broadcast que ele enviar vai ser simplesmente ignorado, porque o roteador não vai passar adiante também. E aqui o broadcast do mínimo broadcast número 3, a mesma coisa. Que é os pacotes tipo unicast, que tem o um endereço somente fixo, vão ser avaliados pelo roteador no meio aqui, R1, e vão ser encaminhados de acordo se for se o destino estiver na, na rede. Se ele partir da rede 13 e o destino estiver na rede 1, o R1 vai mandar unicast. Endereçado diretamente. Se estiver partir do 13 e o endereço do de destino está na 2, ele vai enviar também unicast unicast. Só, só esses direcionados a muitos ou a grupos, não vão ser passadas adiante. Um exemplo um pouco mais prático, como é que a gente avalia isso, se a gente for olhar aqui, quando ocorre de um, de um computador de origem Source, como diz aqui, quer enviar algum dado, tanto que ele diz na caixinha, eu necessito enviar dados a todos os hosts da minha, da minha rede. Pode ser aquele dado que eu disse lá, pedindo uma configuração ou uma vez que o um dispositivo já está configurado, ele também manda um pacote para todos dizendo olha, eu tenho tal, tal endereço de IP, se precisarem eu estou aqui, eu sou tal, sou fulano Para esse uso, como eu comentei, de uh, uma rede Windows que eu preciso compartilhar uma pasta entre dois computadores eles usam uh, esses tipos de pacotes também, Broadcast, para se identificar inicialmente quando eles não se conhecem E aqui é toda uma, uma rede local Como é que ele vai ser transmitido? O pacote, agora olhando para a camada de rede, rede IP, como é que vai ser enviado esse pacote pelo, pelo transmissor? Em primeiro lugar, ele vai botar na... O que corresponde ao cabeçalho, o frame Ethernet, poderia ser aqui, ele vai botar o destino dizendo tudo F, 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 F. F dizendo o destino é todos que estão na rede. Então, replique para todo mundo. Agora na parte que corresponde ao cabeçalho IP, que está aqui. Pacote IP. Ele vai usar também o endereço de destino, o endereço de broadcast, se a gente olhar o final aqui, ó, 255 também, significa que todos os bits estão ligados. Esse endereço MAC, todos os dispositivos na mesma rede local, vão receber ele. E esse aqui, todos os dispositivos que chegarem à camada de transporte, interpretarem esse pacote, também vão, vão, vão transmitir. E nos endereços de origem, se a gente olhar o endereço físico de origem, MAC aqui, ele bota o endereço dele mesmo. E no endereço de origem lógico. IP, ele também bota dele mesmo, o um pacote. Por que é importante ele botar os endereços uh, dele próprio no campo transmissor ou origem? Para saber aqueles dispositivos que eventualmente precisem devolver uma informação para ele ou que vão fornecer um serviço ou alguma coisa do tipo, que precisam re precisem responder a ele, precisam saber para quem responder. Então, ainda que o um pacote tenha uh, endereço de destino destination MAC, destination IP. Broadcast, em geral, o endereço de origem ele é fixo para saber para quem devolver a informação. Mais uma informação curiosa é que esse endereço físico, que em geral a gente chama MAC, Media Access, ele é em geral fixado nas placas de rede do computador. Então, se a gente for olhar uma placa de rede de um computador, ela tem um determinado endereço, ela vai ter sempre aquele endereço, ela não vai, não vai mudar. Ah, o Wi-Fi tem um certo endereço internet tem certo endereço e bem fixado de fábrica. Já o endereço de IP, por ser definido por software, ele pode ser trocado e pode ser configurado. Aqui embaixo eu trago um resumão geral em que quando a gente captura um determinado pacote, no Wireshark também. O que corresponde ao endereço físico desse dispositivo? Aqui, bem, bem em cima, a primeira informação corresponde ao que realmente chegou na interface de rede dele, tipo, um nível mais baixo. Quantos bits chegaram, quantos bytes chegaram. Quando ele identificou isso como quadro Ethernet, ou frame Ethernet, ele mostra organizado, olha, tal parte do quadro corresponde aos endereços físicos dele, que é o endereço de destino e de origem. Isso corresponde então à informação da camada de enlace, porque ele já interpretou os bits que chegaram. A camada de rede, os endereços lógicos estão aqui, internet protocol, e aqui tem os endereços lógicos que ele utilizou. Endereço de origem, endereço de destino. E também na camada de transporte, se a gente olhar aqui embaixo usando TCP, também tem uma espécie de endereçamento lógico, mas aí não são endereços mais uh, chamados como endereços IP, mas na camada de transporte, o TCP especificamente, ele usa um conceito chamado de porta, de destino, porta de origem. Veremos mais adiante a utilidade de cada um deles, mas só para a gente observar que num, num pacote simples tipo TCP, a gente consegue interpretar todos esses conceitos, desde endereços físicos, de origem e destino, e se a gente observar todos os, os pacotes trocados pelo meu computador, por exemplo, eles vão ter ou endereço de origem do meu, do meu computador, que eu acredito que seja esse aqui, ou endereço de destino do meu computador, ou endereço de destino. Sendo broadcast, para que eu, eu, eu receba esse pacote.